Estamos hoje conversando sobre o atual cenário econômico brasileiro. Aqui no estúdio, Jefferson José da Conceição, professor da Universidade Municipal de São Caetano do Sul e coordenador do Observatório de Políticas Públicas, Empreendedorismo e Conjuntura da USCIS, e José Luiz Alcântara Filho, professor adjunto da Universidade Federal Fluminense. A gente recebeu um comentário aqui, eu vou ler para vocês. Tiago Flores, ele, faz, ele fala o seguinte: Na minha opinião, o governo está forçando uma escravidão disfarçada, acabando com a previdência e direitos trabalhistas. As pessoas serão forçadas a aceitar qualquer coisa para não passar fome. A intenção do governo é a mão de obra desqualificada intelectualmente e totalmente braçal. Estou extremamente sem esperança com esse governo. Eu acho que é o sentimento de muita gente, é, quando vê é, os rumos que, que o país está tomando. E daí, quando a gente pega exemplos como esse agora, de, de outros países da América Latina, é, em crise, a gente já ouve falar, inclusive, sobre o efeito macra aqui no Brasil, que, inclusive, é, tem grandes chances de perder a eleição, que acontece agora no próximo final de semana. Para onde a gente está caminhando com essa política desenvolvida e quais os riscos para a gente, enquanto sociedade, enquanto país? Jefferson. Olha as contradições que nós temos hoje no Brasil e na América Latina são imensas, né? Porque nós temos a aplicação de um determinado modelo nos vários países. É, esse modelo é impopular. É, o custo do trabalho, a redução do custo do trabalho é um é uma das metas do modelo. Então faz todo o sentido que o custo do trabalho caia nessa lógica. É, a recente, recente pesquisa do CNI mostrou um, uma redução do custo de trabalho pós-reforma trabalhista de 17, 16, 17%, 17. É, no Brasil. Né? É, faz todo sentido com a é. reforma trabalhista, com a terceirização, com a precarização. Por outro lado, é, nós, do campo progressista, não temos uma tarefa fácil, porque. Nós temos que, vamos ter que dar respostas à questão é, do endividamento público, Sim. que é grave mesmo. Havia no Brasil, é, nos nossos governos, um, um digamos, do meu ponto de vista, poucas contrapartidas aos ao subsídios, incentivos públicos dados a. Ao empresariado Sim. então é preciso ser mais rigoroso em relação a isso a reforma da previdência esta é ruim mas havia e há necessidade de se discutir a reforma trabalhista esta é ruim mas nós temos um novo mundo surgindo então precisávamos de fato fazer alguma revisão da CLT, eu estou aqui colocando alguns, algumas questões que nos levam a ver dificuldades de fato e que entender que os desafios são grandes. E se nós queremos dialogar com a população, nós temos que nos aproximar de fato das questões que afligem a pessoa, as pessoas e com esse mundo novo. Por exemplo, no campo da indústria. Nós estamos aqui é, com uma indústria fragilizada, Sim. mas o fortalecimento da indústria brasileira. É, passa por, por projetos como a indústria 4.0, que gera pouco emprego. Sim. Uhum. Então, como equacionar tudo isso? Não é fácil, mas nós temos que encarar. Sim, inclusive porque nesse modelo capitalista, você precisa do consumo. E você reduzindo o poder de compra da sociedade, do brasileiro, você não vai gerar esse poder de compra. É contraditório tudo isso também. Sim. Sim, é, de fato, é, a política do governo, ela tende a estrangular né, o, o nível de empregos, é, o, o, o gasto público, né, é, que é gerador de empregos e que potencializa o consumo e a possibilidade de crescimento. Por exemplo, se a gente pegar o Bolsa Família, o, o Bolsa Família é com, tomado como exemplo. De antes do Bolsa Família para depois do Bolsa Família, ali 2003, 2004, quando ele começou a ser implementado, a economia passou a crescer. Por quê? Porque eram na época, se eu não me engano, é 18 bilhões. Bom, esse número foi aumentando, não vou falar em números aqui, mas foi um, um recurso injetado que as pessoas que recebiam ali 100, 200 reais, esse dinheiro é pólvora na economia, a pessoa ia ali e consumia naquele mesmo momento. Né? Então, potencializou né, o crescimento da economia estimulado pelo consumo. Sim. Hoje, com o corte desses gastos, acontece o contrário. E a angústia do, do, do ouvinte, né, do telespectador. É, de fato, ela ela acontece e acontece por um motivo muito claro. Né? O governo tem feito políticas que é, nos colocam numa condição de subserviência que nos afligem a todos. Por exemplo, quando se enfraquece a base sindical de negociação e se estabelece por lei na reforma da Previdência o um negociado. É, prevalece sobre o legislado. Significa que se uma vez que patrão e empregado negociaram e assinaram um contrato né, de uma determinada proposta de trabalho, esse acordo vale mais do que a própria lei. Ou seja, entre aspas, podemos justificar uma situação análoga à escravidão Sim. ou fora do, do âmbito da lei. Haja vista que, pela reforma trabalhista, isso passou a ser é, permitido. Sim. E com e mais é... essa reforma sindical também querendo ser discutida no Congresso. Sim. É... Em relação ao consumo, eu queria fazer uma provocação aqui para o debate, que é o seguinte: existe um, um único cenário possível, hum. professor, uhum. do consumo ativar a economia é, nos próximos anos, que é um retorno de um endividamento crescente das famílias. De eles ativarem o crédito para puxar o consumo. É, porque as famílias estão endividadas, elas estão buscando diminuir o consumo para poder refazer suas, a sua situação financeira, isso pode é, diminuir as taxas é, de endividamento e o governo acionar mecanismos de incremento do, do, do crédito e endividamento. Como ocorreu, como ocorreu é, nos anos 60, no milagre econômico brasileiro, quando salários arrochados, si, movimento sindical reprimido, governo ditatorial, o consumo foi ativado por meio é, também do, do crédito, do endividamento. Porém, com uma diferença aí que eu acho que não está colocada nesse cenário. Que naquele momento foi houve um aumento da industrialização, né, feito com endividamento externo, porque existiam os petrodólares, um, um grande incentivo ao, ao investimento. Hoje o que o governo tá fazendo, tem feito é desfinanciar o BNDES. Então o governo não aponta nenhuma intencionalidade. O em... governo, a, na, na intenção do governo. Isso se faz com as privatizações que eu acho que não vai dar certo. É, exato, Mas é a aposta deles. Não Sim. gera emprego, né? Sim. Então, e o endividamento no, no molde que foi colocado e que potencializou as últimas economias, ele foi válido, ainda que tenha sido uma crítica do próprio governo. Falou assim, ó, as famílias melhoraram essa nova classe média. Eu estou falando agora do, da visão né, do governo, né, do, do grupo do governo. Ah. As famílias. Criou-se essa nova classe média, porém as pessoas estão endividadas. Essa foi a crítica deles. Estimular hoje uma política de crédito, ela só, só tem efetividade para os bancos se ela for baseada em trabalho formal, que como a gente viu, está rebaixando. Sim. Por quê? Para o banco interessa fazer o crédito consignado, mas o crédito para o cara que recebe Uber é muito, né, para o cara que trabalha na informalidade, ele é muito difícil, claro. ou vai cobrar uma taxa muito elevada. Sim, agora Jefferson, é isso tudo, a gente apostando que de alguma forma essa política do governo faz sentido não é a curto prazo, os resultados a gente não vai ver a curto prazo. Não, eu, tô, eu tentei entender a lógica sim, sim. Não, é, do governo. Exatamente, entender, tentando entender essa sim. lógica, é, eles estão apostando tudo nisso, inclusive sim. os resultados não são agora a curto prazo. A gente pode ver a situação do Brasil piorando muito antes de alguma coisa dar certo. Não, com certeza. É, e, e te digo mais, os cálculos do governo com dos impactos da reforma trabalhista para baixo e da previdência subestimam os impactos negativos. Do meu ponto de vista, a hora que é, somar reforma trabalhista e reforma previdenciária, o impacto na arrecadação e na queda do consumo serão é, visíveis. Algo em torno de 25% a 30% no mínimo de queda brutal. É, de tal maneira que dificilmente vão se permitir continuar com essa. sem fazer ações que contradizem as as que eles estão fazendo hoje, eles mesmos vão promover a mudança. Para se não for é, de modos econômicos, via ou alguma outra forma, porque é o que está acontecendo no Congresso. O Congresso gente, vai exigir né? governadores, Sim. parlamentares, a população é, a, e principalmente porque Sim. ela vai sofrer. O caso da Argentina é bastante emblemático, né? Estamos falando de reformas e políticas que têm sido implementadas hoje. Né? É, aqui no, no Brasil, a partir desse ano, essa ruptura da, dos governos de, de centro-esquerda que v, vem acontecendo nessa, nessa década, né? e por isso a gente tem visto esses no Chile, na Venezuela, na Bolívia. Né? E a gente olha para trás e vê a política do Macri já num ciclo completo Sim. dessa ruptura, e que aqui está iniciando agora. Você disse. É, Talita, é, no curto prazo não há cenário para melhorias, né, da qual eu concordo com a Talita, com o Jefferson e diria Keynes, né, com, em contraposição aos liberais, diria, a longo prazo todos estaremos mortos. A política Sim. econômica, a economia brasileira tem que ser pensada, a macroeconomia tem que ser é. pensada no curto prazo, porque, como diria José de Castro, José de Castro, quem tem fome tem pressa, é claro. né, as pessoas. É, passam dificuldades. E o que a, a Argentina mostra demonstra justamente essa precariedade, essa insatisfação. Haja visto que o custo do trabalho, do qual o professor Jefferson falou, no Brasil caiu 16% nesse ano. Nos outros 10 anos anteriores, no, no, entre 2008 e 2018. Caiu 5% em 10 anos. Agora, diminu, é, esse custo aumentou em três, é, Diminuiu em 3 vezes. Sim. Sendo que nesse outro período ele foi fruto não de uma redução de salário. Foi fruto do aumento da produtividade e melhoria nas condições de câmbio, valorização cambial. Hoje ela tem sido atacada diretamente no trabalhador, porque reduziu o valor do salário. O único país pior em pior situação que o Brasil é a Argentina, que caiu 26. Fundo tá do, aí o do governo Marcos. É. É. Olha só, você que curte a TVT e quer contribuir com a gente para que a nossa programação chegue cada vez mais longe, se inscreva no nosso canal do YouTube, barra Rede TVT e torne-se membro. Ou então faça sua contribuição em nosso Catarse. É só acessar catarse.me barra TVT. A gente agradece.